Salve, salve, galerinha do YouTube, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E esse é o terceiro episódio da Eurocom, a Noruega aqui no, na Eurocopa aqui no PES, no PES 20, galerinha. Galerinha, eu já convido vocês já a passar nos nossos canais parceiros. Link tá na descrição, todos os nossos canais parceiros aí, mano. Dá uma força lá, vai nos comentários deles e dizem, vim pelo QQ, tamo junto. E galerinha, quem não for inscrito, se inscreva no canal e deixe aquele like e ative o sininho para estar recebendo novas notificações. E bora lá, vamos dar uma olhada aqui no plantel, que tem novidades, hein, galera. Tem novidades, né? Eu fiz uma alteração aqui na formação. Como vocês podem ver, eu vou jogar com dois pontas, né? O Rodergaard de meio armador, o Haaland lá na frente, né? E eu arrumei a... e eu já fiz a substituição dos jogadores pro vídeo ficar mais rápido, né? Tá aqui, é, eu deixei, mantive o Haaland porque ele é matador, né? A gente vai precisar dele nesse jogo. E bora que bora. Vamos aqui e vamos avançar aqui, bora lá. UEFA Euro 2020, fase de grupo, jornada 3, República Tcheca versus Noruega. Bora lá, bora pro jogo. Só vamos, tá a escalação dos dois times, como vem a campo. República Tcheca e Noruega. Bora iniciar aqui. Galerinha, e deixa aquele like, mano, pra fortalecer o canal aí. Tamo junto. E obrigado mesmo pelo feedback dos dois vídeos que teve, né? Dessa nossa série da Noruega. Foi muito importante, mano. O primeiro episódio bateu, agora que eu tô gravando, 94 likes, né? E obrigado mesmo pelo carinho de vocês todos aí. E vamos aí, galera. Vamos aí pra cutscenes aí do hino. Vamos ver aí essa cutscene top aí, mano, dos jogadores entrando em campo. Tá aí República Tcheca e Noruega, né? Bora lá. Tá aí o hino da Noruega aí. Boa. O hino aí da Noruega é muito emocionante mesmo. Da hora. Tá aí, galera, esse foi o hino da Noruega, né? E o hino da República Tcheca. E agora tá escalações aí do time da República Tcheca. Eles vêm no 4-2-3-1, né? Formação. E agora aí a escalação da Noruega aí. Nós vem na formação 4-2-1-3. Tá aí. Vamos dar o pontapé inicial da partida. É a República Tcheca. Bora lá. Pra cima deles, Noruega. Vamos pro jogo.
E lá vem a República Tcheca aí apertando. Boa. Boa. Isso aí, time. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Valeu, Haaland, valeu. O passe era lá no lateral, mas tá bom. Ele mandou a bola pra frente. Meteu a bola pra frente. Selmes. Esse erro de passe. Boa, goleiro. Boa, Justin. Vamos lá. Vou sair jogando aqui com o Linis. Ei, Linis, vamos acertar esse passe, rapaz. Vamos lá, vamos tocando a bola. Vamos procurar as melhores opções. Boa bola no Odegaard. Zagueiro chegou na frente, interceptou. Ah, vamos martelar eles, hein? Os caras vêm retrancado, mano. Vamos procurar o espaço aqui. Decidiu jogar pela ponta. Forcei o passe. As pontas parecem ser a grande jogada até aqui. Nem sempre é o melhor caminho, às vezes é só mais longo do que o de... Olha o buraco, ó. Olha o buraco na lateral. Vamos apertar aí, time. Boa. O goleiro faz uma ótima defesa. Vamos sair jogando aqui no lateral. Os caras estão pressionando, né? O time ainda não chutou uma bolinha sequer no gol. Vai meter pro gol. Bolão, bolão, Haaland. Pra fazer na trave. Haaland, rebote. Tá lá. Gol. É dele. Haaland. A besta enjaulada. O cometa Haaland faz o seu gol pra Noruega. 1-0 Noruega pra cima da República Tcheca na Euro 2020. Uma jogada. Um bate-rebate na área. Sobrou no pé de quem? Dele. O cometa Haaland. Tá aí, vamos ver o replay aí. Uma bela trama, um passe de calcanhar primoroso, uma batida, outro chute, deu rebote goleiro e sobrou pra ele. Eden Haaland. Só vamos. 1-0 aí, vamos. Vamos fingir que tá 0-0, né? Não vamos amolecer, vamos pra cima deles. Só vamos. Lançamento, boa. Boa, Haaland. Bateu pro gol, o goleiro pega. E é escanteio pra Noruega, vamos lá. Tá aí o replay, né? A jogada, Haaland tá fazendo certinho o pivô. Tá chamando a marcação e tá... Tá fim de jogo, hein? Mesmo ele não estando na sua boa forma, né? Com a setinha pra baixo. Mas ele tá fim de jogo. Vamos que vamos. Vamos lá, escanteio aí pra Noruega. Vamos fazer aquela jogadinha ensaiada. Vamos lá, Odegaard. Cruzamento de Odegaard. Cabeçada. Afastou a zaga. Vamos. Linis. Vamos tocando bem a bola. Vamos achando espaço. Boa. Boa. Estamos vencendo. Quem tem que correr atrás do resultado é eles, né? Com essa vitória a gente vai se classificando aí no grupo. Praticamente, né? Boa. Bom. Falta. Opa, uma falta perigosa aí na entrada da área. Será que sai o primeiro gol de falta aí, mano? Será que sai o primeiro gol de falta aí na série com a Noruega? Vamos ver. O jogador fala que não fez nada. Vamos lá, hein? Odegaard na cobrança. Vamos ver, hein?
Bateu. Odegaard, o goleiro faz uma linda defesa e bota pra escanteio. Quase, hein, galera. Faltou pouco, hein. É que o efeito foi muito pra dentro do gol, mano. Se vai no cantinho, entra, hein. Só vamos lá. Mais um lance de escanteio aí. Odegaard na cobrança, aquela famosa jogadinha ensaiada, fila indiana. Cruzou na área, quem é que sobe? Boa cabeçada aí. Boa cabeçada, o goleiro bota para escanteio de novo. E a Noruega tá amassando. Tá amassando a República Tcheca, mano. Vamos lá, mais um lance de escanteio, aquela jogadinha ensaiada. Cruzamento, quem é que sobe? Afasta a zaga. Boa. Boa jogadinha. Vamos lá, vamos trabalhar a bola. Isso. Com calma. Quem tá desesperado é eles. Isso. Bom toque de bola. Boa, Odegaard. Ah, acerta o passe. Vamos. Mas tá bom, tá bom. Vamos. Recuperamos de novo a bola. Lá vem a Noruega de novo. Na troca de passe envolvente. Cadê meu lateral passando? Cadê meu lateral passando? Boa. Vai lá, lateral. Faltou domínio, hein? Faltou domínio, hein, Linis? Vamos. Marcação aí. Ganhou. Boa. Não, não, Haaland. Valeu, Haaland. Valeu. E lá vem a República Tcheca aí no contra-ataque. Vamos. Boa, bom desarme. Vambora. Isso aí, isso aí. Bola pro mato, que jogo é de campeonato. Só vamos. Boa. Ganhou no corpo, só bola. Tentou inverter, deu certo a inversão. Devolveu no Haaland. Nossa, se essa bola passa pro outro ponta lá, ia dar certo, hein. Beleza, fim de papo, galera, do primeiro tempo. Vamos lá, vamos vencendo aí com o gol do Haaland, o nosso matador norueguês, o Cometa. Só vamos, 1-0 aí pra cima da República Tcheca. Tá aí a estatística, tamo com mais posse de bola, chutamos mais no gol. Tivemos 3 escanteios, uma cobrança de falta. E vamos que vamos. Bora aí pro segundo tempo. Bora lá, bora pro segundo tempo. Começa o segundo tempo. Pra cima deles, Noruega. Só vamos. Vamos continuar fazendo nosso jogo aqui, tocando bem a bola, esperando o adversário. Boa. Boa bola. Bateu o Odegaard, goleiro pega, faz uma brilhante defesa. Se não fosse o goleiro da República Tcheca, nós estaria ganhando demais, hein. Odegaard jogando seu bom futebol. Odegaard aí que tá na Real Sociedade, né, emprestado pelo Real Madrid. Um bom jogador, hein. Olha a cabeçada. Batida pro gol, fica na zaga. Boa. Boa proteção. Ei, Linis. Vamos acertar esse passe aí, rapaz. Vamos acordar pro jogo, mano. É euro. Vamos. Boa, boa. Boa interceptação. Nada, juiz. Foi nada, juiz. Foi nada. Foi nada. Bora lá. Tá aí, vamos ver o lance. Ah, mano, uma trombadinha de leve, mano. Foi nada, juiz. Segue na pelota. O Berger sai gesticulando aí com o juiz. Vamos lá, cobrança de falta aí pra República Tcheca. Boa, boa, minha zaga. Boa bola. Boa bola pro King. Vamos, King. Ah, King. Tentou fazer uma jogada individual, mas não deu certo. Boa. Boa interceptação.
Um tocando bem a bola. Ah, boa. Isso. Cadê um cara aqui, ó? Se aproxima um cara aqui. Vai. Cruzamento. Boa. Subiu alto, rala uma cabeceia pra fora. Vamos lá, até agora 1-0 aí pra Noruega. Tamo pressionando. Vamos lá, substituição na Noruega aí. Boa, bom desarme, mano. Marcação cerrada. Agora que os caras vão largar do pé dele, né? Boa, bola pro Odegaard. Ah. Olha, se eu consigo roubar essa bola, ia ficar cara a cara com o goleiro. Beleza, vamos lá. Cobrança de lateral, vamos. Já fez, juiz? Ah, o juiz não marcou a falta. E lá vem a República Tcheca com seus lançamentos. Por cima. Bom, o Zaga tá trabalhando direitinho hoje, hein? Boa, bola pro Rala pra fazer Rala! Pra fazer Rala! Tá lá! Tá lá! Gol! É dele! Rala! O cometa do monstro! Isso porque ele é o cara da seleção da Noruega. Bom passe aí. Olha que passe do Odegaard. Haaland bateu na saída do goleiro, ainda sofreu um toque ali. Lindo gol, linda trama do ataque da Noruega. Olha que passe sutil. Olhando, virando a cara ainda. Tá lá, Haaland mostra porque ele é matador. Tá lá, 2-0 Noruega pra cima da República Tcheca. E bora pro jogo, hein? Bora que temos o jogo, temos jogo, temos jogo. Acerta o passe, rapaz. Vamos lá. O time da Noruega tá jogando muito bem, né? Essa partida. Vamos. Boa. Isso aí. Vamos tocando a bola. Quem tem que correr atrás do resultado é eles, né? Não é nós. Nós estamos vencendo. Estamos fazendo nossa parte. Vamos. Boa bola. Opa, que isso, hein, juiz? Esse carrinho aí. Boa. Não. Boa bola. Bateu pro gol, defendeu o goleiro. Afasta a zaga. Vamos. Noruega vai amassando a República Tcheca aí. Ele vai conseguir pegar? Não. Tá aí, lateral. Substituição aí na Noruega aí. O Daelin vai entrar. Vamos lá, estamos com 80 minutos de jogo. Noruega vai vencendo. Boa, afasta, boa. Tá bom, tá bom. Isso aí, escanteio aí pra República Tcheca. Primeiro escanteio, né, da República Tcheca, eu acho. Vamos lá. Boa. Boa falta, tá certinho, tá certinho. Matou o contra-ataque aí. Bora. Ah, tentou achar o Rala no ataque. Bom. Vamos continuar na mesma pegada. Boa, boa. Boa roubada de bola. Não, o toque era lá. Lá no meio de campo. Boa. Já fez, juiz? A República Tcheca tá com marcação pressão, pelo jeito. Ó, os caras tão vindo babando, mano. Vou tocar na bola, né?
Vou usar na catimba aqui. Só administrando o resultado, estamos vencendo mesmo? Quem tem que correr atrás é eles. Ah, esse passe errado, rapaz. Haaland já tá bem cansado, né? Fim de jogo e estamos classificados, galera. Classificamos a Noruega para as oitavas da Euro. Classificamos, carimbamos a nossa vaga. Estamos aí, estamos comemorando, os jogadores comemorando aí a classificação para as oitavas. Agora é mata-mata, hein? Vamos ver, hein? Vamos ver que vai, que o futuro reserva aí para Noruega. Vencemos, tá aí. Tivemos 66% de posse de bola, 11 chutes no gol, uma falta, né, no caso. Nenhum impedimento, 4 escanteios e tivemos 2 cobranças de falta. Essa aí, galera, essa aí tá uma estatística. Bora lá, vamos confirmar. Vamos continuar aqui. Melhor em campo ele, o Cometa barra monstro Haaland, faz 2 gols aí pra Noruega e classifica a Noruega para as oitavas. Vamos avançando aqui. Tá aí os jogos, galera. A Suíça empatou com a Turquia, a Itália ganhou do País de Gales de 2-0, a Rússia venceu também o seu jogo contra a Dinamarca, a Bélgica ganhou da Finlândia por 2-0, a Escócia empatou com a Holanda, a Ucrânia ganhou da Áustria por 3-0, a República Tcheca perdeu para a Noruega, né, por 2-0, a Croácia ganhou de 1-0 da Irlanda, né. Vamos ver os outros jogos. A Bósnia perdeu para a Espanha de 2-0, a Suécia venceu 4-1 a Polônia, a Alemanha ganhou da Romênia de 2-0 e Portugal ganhou da França, hein. Olha Portugal chegando aí, ganhou da França de 1-0. Vamos avançar. Vou mostrar como ficaram os grupos, né? A Itália se classificou em primeiro, a Suíça em segundo. Aí no grupo B, a Bélgica se classificou em primeiro e a Rússia em segundo, com 6 pontos. Né? No grupo C, a Holanda se classificou com 7 e a Escócia com 4. No grupo D, que é o grupo da Noruega, fizemos 7 pontos e a Croácia 6, né? A Noruega e a Croácia se classificaram para as oitavas. No grupo E, a Polônia e a Espanha se classificaram, né? Cada um com 6 pontos. No grupo F, Portugal e França se classificaram. E a poderosa Alemanha ficou de fora das oitavas. E é isso aí, galera. Esses são os grupos. Vamos avançar. Tá aí. Vamos ver como é que ficou o chaveamento das oitavas. Vamos pegar a Bósnia, né? Vamos ver aqui as informações da competição. Eliminatórias. Tá aí, ó, galera. Tem a chave 1 e a chave 2, né? Vamos ver. Suíça vai enfrentar a Escócia nas oitavas. A Noruega vai pegar a Bósnia. A Bélgica, o País de Gales. Portugal vai ter um desafio contra a Espanha, né? Na outra chave, a Holanda vai enfrentar a Alemanha. A Polônia vai pegar a Croácia, a Itália pega a Ucrânia e a Rússia vai ter um jogo aí, né? Um jogo disputado aí contra a França. Tá aí a tabela das oitavas. Vamos agora ver quem é o artilheiro? Tá aí, galera. O artilheiro da Euro é ele, o Cometa Haaland, com 4 gols, seguido de Bernadette e Depay, né? Tá aí os artilheiros. Vamos ver aqui quem é o líder de assistência. Ele, Odegaard, tá jogando muito, hein? O menino tá jogando muito. Aí vem o Verratti em segundo e o Rodrigues, né, da Suíça. Tá aí. Galerinha, esse foi mais um episódio. Espero que vocês tenham gostado. Se curtiu, deixa aquele like. Se não é inscrito, se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo novas notificações. E próximo episódio, hein? Noruega e Bósnia. Obrigado aí pela participação de todos. E valeu, fui! Bora, Noruega! Rumo ao título! Fui!